Bom, a gente vai começar o nosso test drive aqui com a Bruna, que vai nos explicar algumas características do automóvel. Ele tem regulagem de altura no volante, também no assento. Tem pessoas que gostam do carro com o banco bem alto, é o meu caso, razão do ângulo, a visibilidade. E tem pessoas que, ao contrário, gostam do carro tipo kart, né, baixinho. Então eu já me adequei com a minha forma de dirigir. O ar-condicionado ligado, tranquilo, a temperatura lá fora são, não sei, não tem termômetro, né? Mas vamos para o nosso test drive. Tudo certinho, Bruna? Certinho, vamos lá. Não tenho nada errado até agora, não falei nada errado? Não. O automóvel, a primeira impressão que eu estou tendo com o seu câmbio, ele é relativamente curto, macio, encaixa bem, que é uma característica que até então os carros chineses não tinham. Os câmbios eram longos, difíceis de encaixar. Isso aqui parece-me, nesse primeiro momento, que ele é adequado. É isso, Bruna? Ele é bem curtinho, exatamente. Foi o que tu falaste tudo. Ele é bem curtinho, bem preciso. Então, as marchas, passa a marcha tranquilamente. O legal é porque a embreagem é hidráulica, então se torna mais confortável. Por isso que ela é tão macia? Isso mesmo. Ela é hidráulica. Se torna mais confortável. Ele tem uma boa retomada, a gente percebe que o torque responde muito bem, apesar dele ter um motor pequeno. 1.5, são 127 cavalos, dá super conta do peso, e o sistema variável de válvulas, que contribui bastante para essa performance. E o consumo? Eu tenho clientes tirando na ordem de 10 a 13 por litro, dentro aqui da cidade. Em Florianópolis. Cidade, isso aí. E na estrada, de 14 a 16. Eu tenho clientes que já passaram na oficina e comentaram que na estrada, claro, o carro não muito pesado, sem muita bagagem, enfim, chegaram a fazer 16 por litro. Vindo aqui para a beira-mar em Florianópolis, um lugar lindo, estreito, também é conhecido. Isso. Aqui é a beira-mar continental, né? Continental. Isso. A gente tem a ponte Hercílio Luz. Bruna, uma outra coisa que eu percebo é que esse carro não tem aquela ideia de carro chinês, né? O acabamento dele tem outro padrão. O acabamento realmente é uma evolução. A gente pega um painel com esse acabamento em soft touch, os acabamentos cromados de porta, tudo de alta qualidade. Nós chamamos de carro global, porque na verdade tu tens um carro fabricado sim na China, já que ela é uma montadora chinesa. E, porém, tudo que a gente se busca em todo cantinho do mundo, de melhor, o que tem de melhor para se ter um bom carro. Além disso, é claro, tem todo o acabamento em si, dos materiais empregados, o assento, o banco, melhor sim, dizendo, né? Sim, confortável. Inclusive, parte de a questão de bancos, realmente, o conforto do banco, o banco ele foi projetado pela Johnson's Control, que é uma empresa americana. E você tem, além dos comandos de volante e o controle no painel, uma câmera frontal, que eu acho fantástico. No Brasil não existia, não, né? Não existia. Carro nenhum saía tinha esse equipamento de série. Quanto é que custa esse carro aqui hoje se eu chegar na loja? Essa versão mais completa, igual a que a gente está andando, que tem a multimídia com a câmera frontal, as rodas de liga, com o disco na traseira, enfim, a versão mais completa do carro, R$ 62.990. E há uma versão de entrada? Sim, aí nós temos o Pack 2, que é o que nós chamamos Pack 2 e Pack 3. No Pack 2, que é uma versão um pouco mais simples, R$ 59. É numa reta agora que eu posso andar um pouquinho melhor, né? Fluxo do trânsito, também pelo limite da velocidade, é claro, a gente percebe que o carro tem um motor elástico gostoso, tem um ronco agradável aqui dentro no habitáculo. Ele tem a impressão, ou ele dá a impressão, de que está querendo mais, né? Que tem mais resposta para dar, é só pisar. Vamos subir agora esta ladeira e eu não preciso, por exemplo, aumentar a pressão do meu acelerador para que eu possa compensar a falta de potência para vencer a subida. Que significa que está equilibrada a relação entre peso e potência do automóvel. A Jaque também se preocupou em deixar o carro silencioso no habitáculo, por isso ele deve ter utilizado um equipamento, né, ou melhor dizendo, materiais mais refinados para fazer
do tratamento acústico do carro. Também o que a gente pode observar, que como ele é muito envidraçado, além de ser, portanto, um carro muito claro, ele dá essa ideia da amplitude, fazendo com que você tenha uma visão melhor do mundo externo, nas manobras, no trânsito, para saber se alguém está se aproximando ou se você está cometendo alguma bobagem, o que auxilia e muito no dia a dia e, evidentemente, no caso de uma viagem, para que você possa ter o teu campo ampliado. Agora a gente vai curtir um pouquinho o visual, afinal, um carro novo, certo, Bruna? Numa paisagem como essa não tem como ser errado. Ótimo, né? É verdade. Agora, lógico, a gente vai ter a impressão feminina, porque dizem que mulher não entende nada de carro, mas muito pelo contrário, tem mulher que entende muito mais e dirige muito melhor que o homem. E essa é a prova que a gente vai tirar agora. A gente falava, antes que você falava com o Sérgio, também a questão do espaço. As mulheres, mães principalmente, têm o hábito de levar as crianças para a escola. O espaço dele atrás também, ele é muito amplo, é questão de cadeirinha de bebê também, né? Vai tranquilamente. Crianças, se for a necessidade de três adultos, vão três adultos atrás tranquilamente. Mulher gosta muito de porta-objetos no carro, né? Eu quero saber como é que é, porque dirigindo a gente não pode olhar muito, né? Mas como é que é a questão dos porta-objetos? A gente tem bastante espaço para guardar a bagunça feminina no carro? Tem sim. Porta-luvas, ele tem um espaço médio, ele tem um bom espaço de porta-luvas. Aqui na frente nós temos um... Ele tem tudo para ser um cinzeirinho, mas tem um suporte, mas eu diria para quem não é fumante... Um porta-moedas, né? Porta-brinco, já deixa brinco as... também, um é porta-brincos, né? Anel. Quase um porta-joias. Bom, T40 ele vem equipado com um controle de estabilidade eletrônico, que é um equipamento que em breve vai se tornar lei, assim como o ABS e airbag. Ele passa a ser lei. Esse sistema ele reduz o risco de o carro capotar, rodar na pista, acoplanagem, né? Uma roda compensa a outra. São quantos airbags? Ele é duplo, aí motorista e carona. É, pena que o test drive foi tão curtinho. E eu confesso que fiquei com vontade de pegar a estrada em direção a um novo destino.